Olá, amigos do meu canal no YouTube. Eu sou o professor Democles Rocha e neste vídeo apresentarei uma resolução para um problema envolvendo frações. Se você apoia esta iniciativa, já deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo sempre que a gente lançar um novo vídeo por aqui, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! No ano passado, uma cidade registrou 1.450 acidentes de trânsito. Em 18 25 avos desses acidentes, não havia vítimas. Quantos foram os acidentes com vítimas? Então, vamos partir agora para uma resolução. Foram registrados 1.450 acidentes de trânsito. E essa fração aqui, ó, 1825 avos corresponde aos acidentes em que não havia vítimas. A gente quer saber. Quantos foram os acidentes com vítimas? Então, a gente pode raciocinar da seguinte maneira: como o denominador aqui é 25, é como se a quantidade total tivesse sido dividida em 25 partes iguais. Como o numerador é 18, significa que a gente pegou 18 dessas partes. Eu vou até fazer uma figura para representar isso para você. Observe. Veja só, eu fiz uma figura aqui dividida em 25 partes iguais. Essa figura representa os 1.450 acidentes. A gente sabe que em 18 25 avos desses acidentes não havia vítimas. Veja só, a gente marcou 18 desses quadradinhos. Perceba que os quadradinhos que ficaram em branco são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A gente pode dizer. Que se 18 25avos corresponde aos acidentes sem vítimas, então a fração 7 25avos corresponde aos acidentes com vítimas. 7 justamente porque sobraram 7 partes aqui que não foram pintadas. É claro, você também poderia fazer a conta. O todo corresponde a 25 partes. Menos 18, porque 18 dessas partes correspondem aos acidentes sem vítimas. Você encontra 7. Isso significa que sete dessas partes correspondem aos acidentes com vítimas. Então, na prática, para resolver, basta que a gente calcule sete vinte avos de 1.450, porque nós queremos descobrir quantos foram os acidentes com vítimas. Os acidentes com vítimas correspondem ali a sete vinte avos do total. É como se o total tivesse sido dividido em 25 partes iguais e a gente quer saber Quanto que corresponde a 7 dessas partes? Ah, professor, então você vai dividir 1450 por 25, pegar o resultado e multiplicar por 7, né? Exatamente, essa é uma estratégia que pode ser utilizada. Vamos lá! Vamos dividir 1450 por 25 para saber qual é o valor que corresponde a cada uma dessas partes. Não dá para começar pelo 1, que é menor que 25, nem pelo 14, que é menor que 25. A gente começa pelo 145. Qual o número de 0 a 9? Que vezes 25 dá pertinho de 145, sem passar. Se você pensar um pouco, você vai ver que o número é o 5. 5 vezes 25 dá 125. Eu escrevo bem aqui e realizo uma subtração. 145 menos 125 dá 20. Até porque 125 mais 20 dá 145. Após uma subtração, eu baixo o algarismo que vem em seguida, esse zero aqui. Forma-se o número 200. Qual o número de 0 a 9, que vezes 25 dá pertinho de 200, sem passar? Professor, 8 vezes 25 dá igual a 200. Beleza, pode dar igual, só não pode passar. Eu escrevo 200 bem aqui e realizo uma subtração. O resultado é zero. Não temos mais algarismos visíveis para baixar. E o resto é zero. Então, essa é uma divisão exata. A gente pode dizer que 1450 dividido por 25 é igual a 58. Isso significa que cada uma das 25 partes iguais corresponde a 58. Agora, a gente quer sete dessas partes. Então, o próximo passo é multiplicar 7 vezes 58. Quanto que dá? 7 vezes 8 é 56, eu deixo 6 do 56, o 5 vem para cá. 7 vezes 5 é 35, 35 mais 5 dá 40. Então o resultado é 406. Eu vou escrever bem aqui. Então a gente pode dizer que foram 406 acidentes com vítimas. Quantos foram os acidentes com vítimas? Ocorreram 406 acidentes com vítimas. Professor, eu acho que entendi, mas você pode fazer uma revisão? Posso sim. O total de acidentes corresponde a 1.450. A gente sabe que em 18 25 avos desses acidentes não havia vítimas. A gente interpreta assim. É como se o total tivesse sido dividido em 25 partes iguais, e aqui a gente está levando em consideração 18 dessas partes. 25 menos 18 é igual a 7. Isso significa. Que se o todo foi dividido em 25 partes iguais, em 18 dessas partes você tem os acidentes sem vítimas, e em 7 dessas partes você tem os acidentes com vítimas. Então a gente tinha que calcular 7 25avos de 1450. Para tanto, a gente dividiu 1450 por 25, a gente encontrou 58. Esse é o valor de cada uma das partes iguais nesse problema. E a gente precisava de 7 dessas partes. Então, a gente multiplicou 7 vezes 58 e encontrou 406. Essa é, portanto, a resposta. Ocorreram 406 acidentes com vítimas. Esse vídeo foi feito com o objetivo de te ajudar a entender esse tipo de problema. Se esse vídeo te ajudou, deixe um comentário com uma carinha sorrindo. Eu vou gostar de ver. Se você quiser continuar praticando, você pode tentar resolver essa questão aqui. Entre os vídeos sugeridos ao final deste vídeo... Um deles apresentará uma resolução para essa questão. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!